Uma sessão sem sustentações orais, conduzida pelo presidente Joaquim de Castro, pleno do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, aprovou 62 processos na tarde de quarta-feira, 15 de março. Remotamente, os conselheiros Daniel Goulart, Fabrício Mota, Francisco José Ramos, Humberto Aidar e Valsenor Brás, os conselheiros substitutos Flávio Luna, Maurício Azevedo e Irani de Carvalho Júnior e o procurador-geral do Ministério Público de Contas, Henrique Pandim, julgaram processos das pautas número 19 e número 23. A sessão foi acompanhada pelo Twitter com transmissão ao vivo pelo canal do Tribunal no YouTube. As deliberações podem ser revistas no site do Tribunal. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.